Boa tarde, São Paulo. Tudo bom, galera? Vamos lá, mais uma palestra, né? Dessa vez agora em São Paulo. Nós agradecemos aqui o público presente. Bom, estamos aqui, Giovanni Mercadante e Luciana Carvalho. Sejam bem-vindos. Nossa palestra é a respeito de... Alright, you've got to come back with me. Where? The future. Wait a minute, what are you doing, guy? I need fuel. Go ahead and quit and get the car. No, Doc, I just got here, okay? Jennifer's here, we're going to take you to the truck. Well, bring her along. This concerns her, too. Well, what are you talking about? What happens to us in the future? Lixo. Como transformar lixo em energia? Que tipo de energia? Vocês verão que tipo de energia que o lixo pode trazer para nós. Aquela coisa que você joga todo dia lá na lata do lixo, ela pode ser transformada em zilhares de coisas muito boas para nós. Vamos à palestra. O próximo. Transformar lixo em energia já é uma realidade? Filme 1985, tá? Christopher Lloyd, direção Robert Zemeckis, né? O nome do filme, De Volta para o Futuro. 1985, como é que era uma coisa visionária aquela cena, ele transformando o lixo em energia para o carro dele, né? Estão todos ouvindo aí, tranquilo, naturalmente? Ok, vamos passar. Nunca esteve tão perto de ser realidade. Gente, olha o nome pequenininho. Unidade de Valorização Através de Resíduo Sólido Urbano. Ou usina transformadora de lixo. Tipologia termoquímica catalítica sob vácuo. Nossa, difícil, né? Mas vamos explicar em detalhes o que significa isso. Palestrantes, tá? Estamos aqui para depois abertos para perguntas. Próximo, por gentileza. Galera, pode piorar o quadro em relação aos resíduos sólidos. A questão, todo dia no Jornal Nacional, Jornal Hoje, qualquer jornal que vocês vejam, vocês estão vendo matérias sobre prefeituras levando multas a respeito do lixo, né? Por causa do lixo, tá? A questão de aonde colocar esse lixo, essa montanha toda que nós produzimos, entre outros assuntos referentes ao lixo, tá? Impossível piorar. A coisa está cada dia mais tenebrosa. E cada vez mais se gastando dinheiro com aterros. E cada vez mais degradando o meio ambiente com lixões. A céu aberto. A próxima, aliás, né? Galera, só para vocês terem noção da quantidade de lixo. 2,2 bilhões de toneladas de lixo por ano, o mundo inteiro. O ser humano é o bicho mais porquinho que existe. Vocês vão ver que nós produzimos diversos tipos de lixo, inclusive o EPEC de informática. Tá? Aqui no Brasil, 250 mil toneladas por dia. Só que em São Paulo a gente vai ver, tá? 20 milhões de toneladas. Lembrando que esses dados são de 2014. A situação está pior ainda. Ou seja, de 4 anos atrás. O próximo, por gentileza, São Paulo. Tá? Nós sempre colocamos
o do Estado, e nós vamos fazer a palestra. Apenas isso. Crítico, né? E onde colocar isso tudo? Vamos imaginar. Por favor. Gente, esse aqui nós chamamos... Quem nunca viu isso aqui, difícil, né? Você dobra a esquina ali de uma rua, tem um desse. Essa jaca que todo dia nós temos que engolir, né? O chamado container de lixo, o container de obra, né? Isso é um frango de macumba que todo mundo quer se livrar, de qualquer jeito. E vai colocar onde isso? Provavelmente na natureza, despejando lá. Tá? Por favor. Esse gráfico significa o quê? Que cada vez mais se consome. Quanto mais rico o país, maior o consumo. Quanto maior o PIB, maior o consumo. E, em consequência, o lixo é maior. Tá? O Brasil, tendência crescendo, crescendo, subindo o foguete. Próximo. Então, que tipo de lixo é o nosso? É isso. A condição do lixo brasileiro. Aonde colocar essas coisas? Vamos pensando. Lembrando que apenas 3% do nosso lixo é reciclado. Em alguns países, até 60% do lixo é reciclado. Brasil, apenas 3%. Em algumas capitais, 0%. Essa é a divisão, tá, dos lixões que existe no Brasil. Na região Nordeste, tem 834 lixões. E lembrando que todos esses lixões eram para estar fechados. Desde 2014. O governo, como sempre o Brasil, né, conseguiu adiar isso para 2021. Aqui vocês podem ver agora, tá? Como parte, eu não estou falando todos, parte desse lixo é descartado aqui no Brasil. O ruim e o sem noção. Um dos dois. Ou escolhe o ruim, ou escolhe o sem noção. Qualquer um dos dois é sem noção, qualquer um dos dois é ruim. Correto? Correto. Vamos lá. As datas, como eu te falei anteriormente, os lixões eram para ter fechado desde 2014. Mas teve uma lei federal onde que adiou isso para 2018, para as regiões metropolitanas, e para 2021, para cidades com menos de 60 mil habitantes. Ou seja, as cidades vão ter que se preparar para desaparecer com lixo da área. Como fazer isso? Lixão e aterro? Não pode, né, gente? E lembrando que esses aterros, esses lixos, não poderão ser mais aterrados. Eles vão ter que ter uma solução. E nós vamos ver que é viável aqui na palestra. Esse quadro aqui, deprimente. Com certeza vocês já viram alguma dessas coisas aqui, tá? Alguma dessas cenas que estão expostas. Natural, gente. Isso é uma coisa que todo dia, em algum chão, em algum aterro, está acontecendo. Envolve gente, ser humano. Deprimente. Tá? Lembrando que 10 milhões de pessoas morreram na última década no mundo por doença de lixo. Exatamente. Outra coisa também, nos lixões, por exemplo, de Curitiba, muitas mulheres que trabalhavam nos lixões perderam os bebês. Aborto por causa do gás produzido nos lixões. Alguém tem ideia do que é isso aqui? Isso aqui, eu conto uma história, é o seguinte, vocês contratam uma faxineira, ela é muito preguiçosa. Ao invés de ela pegar o lixo e jogar no lixo, ela empurra embaixo do tapete.
É a mesma coisa que está acontecendo aí fora. O governo empurra embaixo dessa frente. Não sabe o que fazer, tá? Com o lixo. Vira parque depois de aterro. Um lugar que você não pode construir nada. Vira um parque. 80 metros de lixo. Sendo que, na maior parte, o culpado disso tudo é a construção civil, que despeja 60% dos resíduos sólidos nestes locais. Parque. A proximidade, tá, do despejo do lixo, a proximidade em relação aos cursos d'água. Podemos imaginar o perigo em relação a isso, a contaminação de lençol freático, entre outros milhares de problemas que o lixo nos traz. Gente, o que era para ser uma praia, um atrativo turístico em Maceió, Praia da Avenida, é um lixão a céu aberto. Olhem que loucura! Pessoas poderiam estar ganhando dinheiro, tá, trabalhando em atividades praianas. Não, não podem, porque a praia virou uma área de lixo. Ninguém gosta aí. Outra coisa, os animais. Vocês, com certeza, vocês já viram fotos do que o lixo, aquele canudinho que você joga num rio ou no mar. As tartarugas, elas acham que é uma água viva, algum animal que elas podem comer, e ingerem. Por favor, não joguem mais nada nos cursos d'água. Ensine seus filhos a isso, por enquanto. Essa tartaruga que está com o casco torto aí, ela, quando ela era mais jovem, esse anel entrou no corpo dela e ela cresceu com esse corpo. Foi esse anel deformando o casco dela. Quem aqui já teve dengue, por favor, levante a mão. Gente, a dengue. É bom pegar dengue? Vocês já tiveram ideia da febre que a dengue dá? O desmonte na pessoa, uma das doenças causadas pelo lixo. Apenas isso. Vamos pensar, né? Meu Deus! Luciana, até lixo no espaço nós temos. Até lixo no espaço. Ilhas de lixo rodando pelo mundo. Muitos de vocês já viram a briga entre a Guatemala, né, e Honduras, que estão brigando pelo lixo, que estão jogando nos mares lá. Por causa de lixo. Ilhas, literalmente, de lixo. Com material hospitalar, cadáveres, entre outras coisas. Isso está rodando pelo mundo. Só lembrando aqui no mar, tá? Foram recentemente, foi jogado no mar, tá? 10 milhões de pneus no alto mar. Essa informação ali ontem. Ok? E waste? Lixo tecnológico. O Brasil está inserido, tá, nessa camada. Que loucura, né, gente? Quanto mais rico o país, maior o waste. Tá? Vamos pensar nisso. A legislação de resíduos sólidos urbanos, a Lei Federal 12.305, diz o seguinte, que a responsabilidade do tratamento, do destino, tá, e da coleta é dos municípios, é de quem provoca o lixo, quem gera o lixo. Então, essa lei diz o seguinte, que depois daquela data que nós anteriormente, 2021, ninguém pode mais jogar lixo, aterrar o lixo. E isso será crime ambiental. Quem não dá destino correto no lixo vai ter a função decretada por crime ambiental.
mim. É apenas, tá, uma lista pequena dos problemas que um aterro sanitário pode trazer à saúde humana. Alto custo. Vocês estão pagando impostos por isso, para que aquele caminhão pegue o lixo e leve para algum lugar cada vez mais longe das cidades, cada vez mais caro. O nome disso é imposto, o nome disso é dinheiro. Já tem vários municípios que estão botando leis cobrando a taxa de coleta de lixo no IPTU. Um exemplo disso é a Montes Claros, que já decretaram essa lei. A água, ela já é um recurso natural nosso, escasso, que está também com problema de contaminação lençol freático, tá? Entre muitos lugares aí fora. Tá bom? Aqui é um quadro, um gráfico mostrando como um aterro pode prejudicar, tá, a questão do lençol freático e a questão também de emissão de gases e dioxinas, um problema sério mundial atual. Esse aqui é uma usina de gasificação, tá? Onde eles canalizam um gás, botam no motor gerador, okay? E geram energia. Só que esse sistema atual ainda corre o risco de contaminação do lençol freático, pela proximidade que é enterrado o lixo. Existe uma manta que é colocada, mas essa manta um dia vai romper e vai contaminar o lençol freático. Sem contar que a gasificação, ela faz queimas de resíduos e o gás eliminado para a atmosfera. Esse aqui é um processo usual de transformação de lixo. Entra por uma porta ou sai pela outra. Usual. Rejeitos, tá? E, ou aterros. Uma das produções. Produz rejeito ou vai para os aterros. Seria um sonho? Alguém tem ideia se é difícil fazer isso? Transformar o lixo? Não é. O colega ali atrás respondeu não. Realmente, não é. É muito fácil. Vamos aqui, então, a demonstração. Mais que realidade. Mais que o filme de Robert Zemeckis. Solta para a gente aí o vídeo, por favor. As usinas de carbonização usam tecnologia 100% nacional. De simples montagem e operação, podem ser instaladas em pequenos espaços e são projetadas para atender cidades de pequeno, médio e grande porte, seja separadamente ou através de consórcios. O processo se diferencia dos demais pela sua simplicidade. Depois de coletado, o lixo é depositado em um recipiente chamado moega. Essa unidade tem grande capacidade de armazenamento, o que possibilita o funcionamento da indústria em sistema contínuo. Assim, o lixo vai sendo liberado aos poucos, de acordo com a capacidade de processamento do forno. A moega fica fechada por portões de metal, que isolam o mau cheiro, nem mesmo dentro da unidade de processamento, o odor se espalha. Dessa forma, também não atrai a presença de bichos, como urubus, ratos, moscas e outros insetos e animais. O lixo é despejado na moega, na forma como foi coletado. Não é necessário nenhum tipo de separação. Nenhuma mão humana toca nos resíduos após a coleta. Da moega, o lixo segue através desta esteira, também fechada até o forno, aquecido a 900 graus, onde se inicia o processo de carbonização. Dentro do forno, não existe oxigênio, portanto, não há combustão dos resíduos, mesmo estando a 900 graus de temperatura. Juntamente com os resíduos, chorume, que é coletado através desta calha, montada na parte inferior da moega, também vai para o forno. Na parte superior do forno,
está localizado o coletor por onde passa todo o produto gasoso gerado no processo. Os gases coletados são canalizados por este tubo até o destilador. Aqui os gases são destilados e transformados em líquido. Depois de liquefeitos, o produto resultante deste processo chama-se extrato pirolenoso, um líquido largamente utilizado em vários processos industriais e na lavoura. O tubo de saída do destilador segue para o filtro high-tech, onde a temperatura dos gases é rebaixada a 93 graus negativos. Nesta etapa, são separadas todas as partículas sólidas e liberado à atmosfera somente água em forma de vapor. Os resíduos, já transformados em carvão, seguem por esta esteira até o separador. Aqui são selecionados os diferentes tipos de materiais contidos no lixo: alumínio, vidro, ferro, cobre, bronze, areia, rochas e todos os demais são separados automaticamente e seguem para a indústria de reciclagem. Do carvão produzido, 10% retornam ao fogo e serve para realimentá-lo, dando continuidade ao processo. Isso significa que a usina produz o seu próprio combustível. Os 90% restantes podem ter várias destinações. A principal delas é a geração de energia. O módulo de geração de energia é montado no mesmo espaço físico da usina e será acoplado à saída do separador, que transportará automaticamente o carvão necessário para suprir a caldeira. Os gases oriundos da queima do carvão na caldeira de geração de energia também serão canalizados para o destilador e passarão pelo mesmo processo de destilação e separação dos poluentes, até serem transformados em vapor de água. As cinzas, resultado do processo de queima do carvão, tanto no forno quanto na caldeira de geração de energia, serão coletadas e pulverizadas juntamente ao lixo novo que entra no forno. Dessa forma, a nossa indústria elimina 100% de tudo que é gerado durante o processo, não deixando nenhum passivo ambiental que necessite ser processado ou enviado a aterros. Da usina, a energia segue até a subestação, que através das redes de transmissão é distribuída para as residências e indústrias. Foi desenvolvido de forma modular e podem ser adequadas e ampliadas com bastante simplicidade, acoplando-se novos módulos sem a necessidade de interrupção das atividades, integrando tecnologia e meio ambiente, sempre respeitando as leis e as pessoas. Esse é o nosso compromisso. Bom, gente, você viu que a usina é feita de móveis, tá? Então a gente trata qualquer tipo de lixo, lixo orgânico, lixo hospitalar, construção civil, entulhos, galhas de árvores, podas de árvores, então qualquer tipo de lixo, ele é eliminado e transforma em energia. A gente tem vários tamanhos de usina. A gente começa a partir de 4 toneladas de lixo dia. Então qualquer prefeitura pequena pode adotar o sistema e usina de UVE, Unidade de Valorização Energética. Uma usina que produz 30 toneladas dia, gera diariamente, mensalmente, 720 megawatts. 1 megawatt é suficiente para abastecer 3 mil residências. Isso, a usina de 300 toneladas gera 7 milhões e 200 mil megawatts. Então, a solução de energia do país está nesse sistema, tá? Eliminando dois problemas grandes: energia e lixo. Crise energética chega, né? Algumas vantagens desse sistema: a gente consegue eliminar 100% do lixo, tá?
as prefeituras, os órgãos públicos vão conseguir atender a lei, tá, que foi gerada, e punho social. Por que punho social? A prefeitura pode baixar uma lei e fazer uma cota de energia, uma taxa subsidiária da energia para a população carente. Ah, ela pode gerar a própria energia dela e doar com uma taxa pequena a energia para a população carente. Geração de emprego. Geração de emprego. Então, a gente aproveita, a usina aproveita todas as cooperativas, catadores de lixo, a usina absorve para dar treinamento para essas pessoas, capacitação de informática, cursos de técnicos de mecânica, para dar manutenção às usinas. Essa máquina, ela é 100% sustentável. Por quê? Ela pode ser instalada em qualquer lugar, porque a usina não produz nenhum ruído sonoro, nenhuma poluição. Como vocês viram, está totalmente fechada. Então, ela pode ser instalada em qualquer área. E detalhe, não tem liberação de gases na atmosfera. Gases como metano e também a questão das dioxinas, tá? O que a pirólise recicla? O que o sistema recicla? Tá? Como eu disse anteriormente, eles reciclam qualquer tipo de lixo. Está lá, material de produção, qualquer tipo de lixo, ela trata. Aqui, processo de reciclagem bem sucedido, tá? Vocês podem ver uma tendência agora de pallets, né, caixas de feira, sendo transformados para decoração interior, sendo reaproveitados, formando um mobiliário interessante, né? Roupas feitas de garrafa PET também. É um tesouro que você retira do lixo. Tudo isso pode ser transformado para o bem comum e para comunidades existentes de uma área, de uma cidade, trazendo dinheiro, geração de renda. Inclusive, elevando a autoestima das pessoas. Pneu pode ser reciclado, por exemplo, e transformar em manta acústica, como já existe já há bastante tempo, para a construção civil. O problema da construção civil, um dos problemas, na verdade, é a questão da termoacústica. Tá? O pneu ele tem resolvido a questão acústica com bastante frequência. Então, aqui, mantas de borracha, tá? Sendo feitas de pneus que deveriam ser descartados na natureza e foram aproveitados para esse processo. Por favor. Aqui é uma boutique chamada Gato de Rua. Muitos aqui devem conhecer. Tem na internet esse processo. É um processo social. Ele retira meninos de rua, tá, para trabalhar com fios de aço que são descartados pelas usinas e garrafas PET. E surge esse design incrível. Roupas, chaveiros, bijuteria, tudo feito com restos do lixo. Então, sendo uma construção, sendo uma usina devidamente sustentável, ecológica, ela merece uma construção do mesmo nível. Seria o steel frame, sem resíduos. O estupendo, se bem trabalhado, se bem planejado, tá? Não existe resíduo. E se houver o resíduo da construção, chamado sistema construtivo, aço leve galvanizado, se houver, esse resíduo é vendável. Você pode doar parafusos,
para o serralheiro. Você pode doar chapas estruturais, tá? Para a confecção de mobiliário, entre outras coisas. Então, a usina, ela será, no caso, os galpões da usina serão feitos na construção em steel frame, a montagem rápida, sem resíduo, trabalho leve, mulheres podem, uhul, olha aqui nós, mulheres, podemos trabalhar com esse tipo de obra, tá bom? Aqui toda a questão do perfil de construção dessa usina, tá? Algumas das características. Isso apenas algumas das características. Então, se uma coisa é boa, a construção dela tem que ser também boa. Aqui, então, fecha tudo em ciclo, vira um novo, quase que perfeito. Tá? Só não é perfeito porque, na verdade, o trabalho é humano e nós somos imperfeitos. Tá? Muito obrigada, gente. Aqui estão nossos contatos, da Ana, Giovanni. Meu nome é Luciana Carvalho. Obrigada por comparecer. Obrigada, convite para o Pari. Tá? Estamos abertos a perguntas. Obrigada. Se vocês tiverem alguma dúvida do sistema, tá? A gente vai abrir para perguntas agora. Obrigada. Ah, gente, vamos juntar aqui para fazer a selfie. Olha, galera. Você consegue tirar aqui? Ah, tá. Depois dessa pergunta a gente tira, então. Gente, põe lá. É, nós estamos. Essa usina ela é da Europa. A primeira usina vai ser inaugurada agora, no final de fevereiro, em Gravataí, no Rio Grande do Sul. Ah, minha dúvida é sobre os custos. O quão mais caro fica para construir uma usina como essa em relação às instalações atuais? Vamos lá. Hoje, a prefeitura ela tem um gasto de R$ 180,00 por transporte da coleta de lixo. Tá? Tem mais R$ 80,00 a tonelada da destinação. A destinação, nesse sistema, a prefeitura não vai pagar mais. Então, ela vai economizar aí em torno de R$ 80,00 a tonelada. Tem prefeitura que gera, igual São Paulo, gera 20 mil toneladas de lixo. E multiplica isso por 80. Olha a economia que a prefeitura de São Paulo vai ter. Mas o meu questionamento é mais no sentido de, primeiro, custo inicial para você implementar uma usina como essa, e depois custo com manutenção, não sei... Qual tipo de insumo essa usina vai ter que usar? Esse tipo de coisa. Manutenção de equipamentos. A prefeitura, o sistema é de parceria pública-privada. A prefeitura não tem custo nenhum. Porque quem implanta isso é o sistema da empresa privada que implanta. A prefeitura só entra com terreno e com a concessão do lixo durante 20 anos. Então, custo zero para ela. Sim. Sim, mas o que acontece? Você tem uma ideia? Custo-benefício, exatamente. Ela vai eliminar aí R$ 80,00 a tonelada de lixo. O grande problema hoje do Brasil não são as novas tecnologias, mas o que a gente faz com o lixo que já está nos lixões. Esse é o grande galho. A gente tem um passivo ambiental brutal. Em São Paulo, a gente conseguiu resolver mais ou menos passivos como aterro Bandeirantes, aterro São João, no Rio, aterro Guandu, transformando aquele lixo todo, tratando, criando usinas de captação do gás e criando energia, com geração de energia. Vocês conhecem esses projetos que estão por aí. Tá? Então, o projeto de vocês eu também conheço. Vi esse projeto na Europa. Funciona para pequenas quantidades, eu vi que funciona. Para volumes grandes, eu não vi solução econômica. Você me falou ali de 7 gigas de watts, quase metade de um Itaipu. O que acontece? É assustador isso. Deixa eu te colocar. Existe isso na Europa,
funcionando já várias usinas com essa capacidade, tá? Com essa capacidade. E o nosso sistema, a gente conseguiu trazer o equipamento, cada módulo, de um lugar. E viabilizamos o custo disso no Brasil. Você tem uma ideia, o custo de uma usina dessa está em torno de, vamos botar 4 toneladas de, tá? Ela vai ser 1 milhão de reais. Pequena. Vou botar uma cidade maior, 300 toneladas dias, custo 84 milhões. Lá fora é bem mais caro. Sem ser o custo ambiental também, né? E isso é imensurável. Partindo do pressuposto que não existe mato contínuo, nem produção de matéria, então se você está investindo energia naquela usina, ela está consumindo e ela vai produzir algum, quais são os resíduos que esse processo você produz? Lembrando que a usina, depois que ela, quando você vai colocar o seu forno, ele é resíduo também. Qual é o resíduo? Me diz assim, que tipo de qualidade e quantidade que muda o resíduo? Você viu que o processo gera uma cinza, a queima do carvão. Essa cinza gera em torno de 10% do peso que é processado. Esses 10%, o que a gente faz? A gente faz, joga no lixo novamente, ou a gente tira ele, tá? Mistura com cimento e mais um produto químico, que é o segredo nosso, e transforma isso em blocos de concreto. Para construir casas, em broquetes, para pavimentar ruas. Okay? Outro processo que a gente tem, que gera, é o carvão mineral. Esse carvão mineral, ele é utilizado em indústria cosmética. Tá? E o bio-óleo, se você tiver uma destilaria junto dela, ela transforma em diesel e gasolina, que pode abastecer a frota da prefeitura. Obrigada pela palestra. Uma dúvida, os equipamentos são importados ou são produzidos aqui no Brasil? Eles são nacionalizados. Eles trazem aqui e são montados aqui no Brasil. São peças, são módulos que a gente traz da Europa e monta e são nacionalizados aqui no Brasil. Então, a propriedade intelectual está lá. Exatamente, está na Europa. Outra dúvida, o carvão ele é só da matéria orgânica? Ou também só da matéria orgânica. Na realidade, é uma quebra molecular, né? Você aquece 900 graus, é quebrada a molécula do lixo e transformada em carvão e carvão em pó, é um pó que gera, tá? Que é o carvão mineral. Existem os briquetes que a gente faz blocos para alimentar caldeira de siderúrgica, por exemplo. Por exemplo, você separa antes? Você vê que tem uma tombola. Tá? Ele é um tambor que separa, o que é reciclável volta para a área da cooperativa, da reciclagem, para retornar para fazer o processo de reciclagem, conforme diz a lei. Tá? Não pode utilizar isso. Você não pode trabalhar os recicláveis, então? Posso trabalhar os recicláveis. Só que a legislação, o que a gente dá? Retorna para a cooperativa para aumentar para o mercado. Tá? A gente pode compra esse material das cooperativas. Vai jogar no sistema também. É porque, segundo a lei, você tem que ter o número mínimo de catadores nas usinas, tá? Na questão de reciclagem. Você não pode descartar os catadores. Você tem que utilizar essa mão de obra, queira ou não queira. Com essa usina não era necessário, mas você tem que ter por causa da legislação. O interessante seria você dar um trabalho para esses catadores e fazer alguma coisa melhor. Não, exatamente. O que acontece? A nossa capacitação é a seguinte. A gente vai ter esse material que a gente vai comprar para eles e vamos dar treinamento para eles. Cursos de informática, capacitar eles. Cursos de técnicas e mecânicas para poder utilizar na própria usina, a manutenção. Então, todo esse trabalho social a gente vai fazer. Entendeu? Oi, boa tarde. Boa tarde. Uma dúvida em relação à questão energética do processo, né? Os processos de pirólise geralmente envolvem temperaturas muito altas, como foram citadas aí de 900 graus.
E a questão também da emissão de gases, no qual vocês falaram que a coluna lá faz a liquefação a menos 90 graus. Né? A minha dúvida é em relação a esse custo energético. Se os produtos aos quais vocês produzem depois desse processo, se eles já foi feito um estudo de viabilidade econômica, se eles teriam preço competitivo com os produtos que são produzidos por outros processos, por exemplo, a questão do biodiesel, né? Biodiesel a partir de óleo que seria feito. Então, se tem esse estudo de competitividade econômica em relação a preços. Obrigada. Lembramos que o biodiesel, bio-óleo, que a gente chama, tá? É gerado do lixo. Então, é a matéria-prima do lixo. Nós pegamos o bio-óleo, botamos um gerador, alimentado pelo óleo. Então, imaginar essa energia. Então, o custo é praticamente zero. Oi? A gente só para dois, por 100% de energia que a gente produz, 10 ela se autossustenta. A gente bota no mercado 90% de energia. Hoje, a tarifa que a gente cobra, tá, é 20% mais barato que a concessionária está aplicando. Existe a lei agora, a lei da ANEEL, diz o seguinte: que você, qualquer órgão público, qualquer CNPJ, pessoa física ou jurídica, pode gerar sua própria energia, até 5 megawatts por hora. Tá? Isso é feito de forma de compensação. Como que faz isso? Você gera sua energia, joga na rede da Eletropaulo, tá? E a Eletropaulo, você fala, ó, quem vai consumir essa energia é a prefeitura que vai consumir. Então, há feito um crédito de compensação de energia, e zera para a prefeitura. A gente vai jogar, se a prefeitura consome 100 megawatts, a gente vai jogar na rede, na CEMIG, na Eletropaulo, 100 megawatts. Isso vai zerar para a prefeitura e a gente cobra um custo 20% mais barato que a concessionária. A prefeitura vai ter um lucro ainda, desconto de até 20% de desconto na energia da saúde. Mais alguma pergunta? Aqui. Minha pergunta é justamente nesse âmbito, no financeiro, você falou que implementa custo zero para a prefeitura, a prefeitura não tem custo para implementar. Isso. E a sua receita, então, vem da venda da eletricidade. Venda da eletricidade, exatamente. Tá bom. Exatamente. E aí, esse sistema de compensação, próximo do que a usina fotovoltaica está fazendo. Exatamente. É a mesma compensação da usina fotovoltaica. Legal. A única diferença é que a usina fotovoltaica gera energia enquanto o sol. E o nosso gera 24 horas. E a diferença da quantidade de energia é muito maior. Desculpa. Oi, tudo bem? Eu acho que é importante você colocar também a diferença da energia. Ele tinha perguntado ali, eu acho que a resposta que você, quem foi que falou da energia, da quantidade, que era quase a usina. O rapaz está ali de azul ali. Então, a gente consegue produzir. Eu falo a gente, porque eu estou junto com eles nesse projeto, a gente consegue produzir realmente essa quantidade de energia. Depois eu te explico direitinho como é que chegou a isso, porque tem uma coisa, como ele falou, na verdade é um processo que é feito através de uma... Ele é sob vácuo, com um processo catalítico. Eles têm umas coisas que eles colocam dentro da usina, que foi o pulo do gato, que consegue chegar nessa quantidade de energia, até antes inimaginável, para qualquer outro tipo de tecnologia. Parece muito grande, mas a gente consegue mostrar tudo isso. Todos esses dados que a gente está mostrando aqui já passaram pela CETESB e foi avaliado, e eles todos já viram, porque dizer é uma coisa, provar é outra. Então, a gente conseguiu, levou em todos os órgãos públicos, eles fizeram tudo, a gente tem todos os laudos técnicos. Os laudos técnicos de todos os lugares. E eu consigo, a gente consegue, daqui a pouco, depois da palestra, a gente mostra como a gente chegou nesse valor de energia, que é um valor muito substancial. Nossa, a dúvida maior aqui que a gente estava conversando no geral é qual o ROI e o TCO desse projeto, considerando 1 megawatt, 10 megawatts, 50 megawatts, 1 gigawatt, entendeu? Cada um tem uma curva e dá o total hour ou
Tá, a diferença... Ah, isso aqui incomoda. Eu vou te explicar. O volume é muito grande. A diferença... Exatamente. A diferença desse projeto, é por isso que eu me envolvi nisso, é porque a quantidade de energia é muito substancial. Por exemplo, no processo comum da pirólise, como todo mundo conhece, que é aquele da gasificação, ele produz a metade da quantidade de energia que a gente consegue. Por quê? Porque tem agentes catalíticos dentro dessa máquina que fazem com que a produção seja, desculpa, extremamente alta. Essa é a grande diferença. O custo, exatamente, era inviável para o Brasil. E eles conseguiram trazer para o Brasil, como ele falou, nacionalizando. Então, eles trazem de lá da Europa para cá. E aí, o que eles fazem é adaptar, colocar esses catalisadores aqui de forma que conseguiu gerar essa energia. E o preço, para quem perguntou sobre o preço, é praticamente 3 vezes menos que qualquer outra tecnologia que a gente tem aí. Ou seja, é um processo barato em relação a eles, não barato para mim, para a gente, não é, mas em função de tudo que oferece. É um processo limpo, que não tem nada de energia, nada, nenhum gás tóxico é liberado, apenas vapor d'água, e isso tudo é certificado. Ela consegue, é uma usina muito limpa, ela consegue ser instalada muito rápido. Enfim, é só coisa bacana. É o futuro mesmo. Como eles mostram ali no filme, é um sonho até. Desculpa. Sérgio, o pulo do gato que nós temos aqui é justamente no catalisador. A gente consegue tirar a umidade praticamente total do lixo. A gente consegue chegar a 5% de umidade somente. Tá? Aí, com isso, a gente tem um poder calorífico do óleo produzido enorme. Por isso que a gente consegue uma capacidade de energia maior. Não entendi. Isso. Se você quiser, eu posso te deixar o convite, tem problema vocês conhecerem a usina quando a gente inaugurar, sem problema nenhum. Tá? Mais alguma pergunta, gente? A gente tem poucos minutos, a gente tem 5 minutos só, 10 minutos só agora. Vamos lá. Boa tarde. Eu não entendi completamente quando você estava explicando da separação do lixo, depois que ele passa lá pelo forno a 900 graus, ele tem aquela separação entre o que é o carvão em pó, que você comentou, e o que é reciclável. Esse reciclável, com todos os materiais recicláveis juntos, ser separado e entre os catadores para separar, ou ele separa já por tipo de material que você já tem, por exemplo, a gente vai fazer uma pré-seleção. A gente vai fazer uma pré-seleção de uma esteira com os catadores. Eles vão separando, tá? Se passar alguma coisa, cai naquele tambor, separa, volta para a usina. Tá, e só desculpa, outra coisa que eu não vi, você comentou várias vezes que o projeto é da Europa, mas eu não vi na apresentação do TCC de Prague, nome da empresa, de que país da Europa, porque não ficou claro exatamente quem são vocês. A Campus Party não deixa de divulgar. Tá bom. O país de origem, vocês podem falar? É, Alemanha. Cada módulo vem de um lugar. Um pedaço vem da Alemanha, outro vem da China. Cada módulo vem por aí. Por isso que a gente conseguiu interessar. Trouxemos o menor custo de cada região e nacionalizamos aqui no Brasil. Uma pergunta, gente? Qual o maior projeto que vocês já implementaram desde 10 anos? Maior cidade ou a maior... A primeira usina vai ser instalada aqui no Brasil em final de fevereiro, em Gravataí. Tá? E isso na Europa funciona há mais de 30 anos. Mais alguma pergunta? Ok. Pois não? Temos tempos aí ainda, gente? Eu tenho só uma curiosidade. No seu terceiro slide mostrou ao longo dos anos o aumento de lixo, né, produzido. Teve um salto muito, muito grande, quase 90 graus a curva, de 2012 para 2013. Por que desse ano? O que foi que causou isso? Esse final, a informação? Por que 2012 e 2013 teve um salto gigantesco e 2014 foi mais... A reta foi mais suave? Desculpas a você, porque é o seguinte, nós fazemos um gráfico, tá? E na hora que nós jogamos aqui no vídeo, ele deforma. Na verdade, essa curva, ela está deformada aqui por questão de vídeo mesmo. Ela realmente ela virou um Everest, né? Mas, assim, ela é um pouco menor do que isso. Obrigada.
Então, ela é bem menor. Eu posso até te mandar, se você quiser depois, eu te mando, mas ela realmente não atacou. Eu peço até desculpa mesmo. Mas que existe um salto, mas não daquela forma, Everest, tá? Então, mas o lixo programas... também é pelo mundo, é o eletrônico, falaram ou geral? Eletrônico, programas habitacionais, entre outras coisas. Ah, e já uma dúvida. Em relação à bateria, esse processo aí também envolve a bateria também? Qualquer tipo de uso. Qualquer. Bem, gente, eu agradeço a vocês, a presença de vocês todos. Eu só pedi um minuto de vocês para chamar a Ângela aqui no palco e nós vamos cantar parabéns para ela, que é aniversário dela. Pode vir, Ângela. Ai, gente, vergonha. Então, vou cantar também. Vamos lá. Parabéns para você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Vou pegar vocês. Gente, muito obrigada, tá, por vocês estarem aqui, perdendo o tempo de vocês assistindo a nossa palestra, tá bom? Qualquer coisa é só escrever e fique à vontade, tá bom? Vou tirar a selfie aqui de todo mundo, rapidinho. Gente, quem quiser tiver mais alguma dúvida e perguntar, estou aqui no cantinho, pode chegar aqui no cantinho, eu tiro as dúvidas, ok? Obrigada.